pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Bebel Rosa, eu tenho 9 aninhos de idade e eu estou aqui para contar a história do Muriqui. Ele é um macaco do nome da mesma espécie dele, o Muriqui do Sul. Bom, essa história é da escritora Dorinha Aguiar. Tudo beleza? Então, bora pro vídeo que tá muito legal. Oi, tudo bem, pessoal? Muriqui, the Happy Monkey, the Seven Witches, Dorinha Aguiar. Bom, pessoal, aqui eu vou contar uma história de um macaquinho que chama Muriqui. Mas existe uma espécie de macaco que se chama Muriqui também. Então, eu vou contar aqui um pouco sobre ele, só para você entender aqui, beleza? Muriqui do Sul, maior primata das Américas, está em perigo de extinção. O macho adulto chega a pesar até 20 quilos e medir 60 centímetros. Alimenta-se de frutos, folhas, flores e cipós. Vivem em grupos harmoniosos e sem um dominante aparente. É nativo do Brasil e aparece na Serra do Mar. Vive em média de até 32 anos. I'm going to tell you a story about a monkey called Muriqui. Eu vou agora contar uma história de um macaco chamado Muriqui. He lives right here in the Hawk's Little Ranch. Ele vive bem aqui no ranchinho do Gavião. Muriqui has the same name as his species. He is light brown and he's got a black face and a yellow belly. Muriqui tem o mesmo nome que a sua espécie. Ele é marrom clarinho, ele tem uma carinha preta e uma yellow belly, uma barriga amarelinha. Muriqui is always happy. Do you know why? Muriqui está sempre feliz. Você sabe por quê? There are many animals, fairies, and elves playing around him. They are pretty noisy. Existem muitos animais, fadas, duendes, brincando entre eles. Eles são muito barulhentos. Muriqui screeches all the time. He always full of joy. Muriqui grita o tempo todo. Ele sempre está cheio de alegria. When the sun rises, he wakes up and starts jumping from tree to tree. He always happy. Quando o sol nasce, ele acorda e começa pulando de árvore em árvore. Ele sempre está feliz. The monkeys are happy to share their space.
with another kind of air creatures, the fairies. Os macacos estão felizes em dividir o espaço deles com criaturas do ar, as fadas. Aqui é a imagem, pessoal. Muriqui doesn't like fights. They hug each other, forming a circle and protect themselves. Muriqui não gosta de brigas. Eles se abraçam em grupo e se protegem, formando um círculo grande. Espera, aqui é a imagem aqui, ó. These monkeys believe they need the fairies around to keep them happy and friendly. Esses macacos acreditam que eles precisam das fadas entre eles para se sentirem felizes e amigáveis. The fairy is invisible to the human eye. Have you ever seen a fairy before? As fadas são invisíveis para os olhos humanos. Você já viu uma fada antes? One day, Muriqui decided to investigate how exactly the fairies are connected to the joy that he and the other monkeys feel. Um dia, o Muriqui decidiu investigar como exatamente as fadas estão conectadas para a felicidade que ele e os amigos do Muriqui sentiam. He started studying in the books, each of the fairies sitting on his shoulders, flying over his head, or even sleeping on his belly. Ele começou a estudar nos livros. Às vezes, as fadas sentavam nos seus ombros, shoulders, voando sobre sua cabeça, ou dormindo na sua barriga. He found out they are from the clouds. That's why they are blue. Ele descobriu que as fadas são das nuvens. É por isso que elas são azuis. The fairies fly and fly very high. As fadas voam e voam muito alto. When they fly into clouds and tickle them, the clouds laugh and it starts to rain. Quando elas voam dentro das nuvens e começam a fazer cosquinhas, as nuvens começam a rir e aí a chuva cai. The fairies have many different colors, but Muriqui's fairies are blue. As fadas
tem muitas cores diferentes, mas as fadas do Muriqui são azuis. Every time Muriqui tried to grab a fairy, they disappeared. It's a mystery. Toda vez que Muriqui tentava pegar uma fada, ela desaparece. É um mistério. Muriqui was amazed to learn that. He told his friends what he had found out. Muriqui estava maravilhado de ter aprendido isso. Ele disse para seus amigos o que ele descobriu. All monkeys started trying to grab fairies and had lots of fun when they disappeared. Todos os macacos tentaram pegar as fadas e eles se divertiam muito quando elas se desapareciam. According to the monkey group, their joy comes from the blue fairies. They saw it as natural, not only a fact. De acordo com o grupo dos macacos, a alegria deles vinha das fadas azuis. Eles achavam isso natural, não um fato. One nice day, with a blue and clear sky, Muriqui decided to do something he never did before. Um lindo dia, quando o céu estava azul e limpo, Muriqui decidiu fazer uma coisa que nunca tinha feito antes. He came down from the trees and spent some time drinking water from the lake. Ele desceu das árvores e passou algum tempo bebendo água do lago. Estava com sede, né? When he came closer to the lake, he saw his image reflected in the water. Quando ele chegou perto do lago, ele viu sua imagem refletindo na água. Then he looked to see if there were any fairies around. He couldn't find any. Então, ele olhou se tinha alguma fada por perto dele. Ele não achou nenhuma. He fixed his eyes and looked deeply into his own eyes. Oh my God, what a surprise! Ele olhou fixamente nos seus olhos. Oh meu Deus, que surpresa! He didn't see the blue fairies around him or his friends and family. He got curious. Ele não achou nenhuma fada azul ao redor dele, nem dos amigos e da família dele. Ele ficou curioso. Where did the fairies go? Why didn't they come down the trees with him?
Onde as fadas foram? Por que elas não desceram da árvore com eles? Gente, será? Onde será que as fadas foram? Será que elas são realmente responsáveis pela felicidade dos macacos muriquis? Você quer saber o que aconteceu com os macacos muriquis e com as fadinhas? Bom, você pode saber o resto de toda a história se você acessar o link aqui embaixo na descrição do vídeo. Aqui, ó. Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, deixa o like, se inscreve aqui no canal e compartilhe esse vídeo com os seus amigos, família e qualquer outra pessoa que você conheça que também assiste o YouTube. Bom, bye bye, até o próximo vídeo.